Bom dia. Queria pedir para o pessoal se dar mais um pouco na frente aqui, para a gente conversar um pouco, né? Tem problema deixar o celular carregando? Não. Então, bora fazer um. Isso aqui não vai ser uma palestra, né? Vai casar aqui lá, que eu fui proposer. Meninos aqui, para poder a gente fazer um bate-papo. Todos eles são meus amigos, né, também, e todos estão fazendo alguma atividade na cama, para poder ter que exercitar um pouquinho, mas eu vou fazer esse painel. Para quem não me conhece, meu nome é Thales Arruda, sou engenheiro de computação, e estou como gerente, né, de conteúdos e comunidades das Campos do Brasil. Então, agora que estou trabalhando, mas eu tive um pouco de folga para mim bater esse papo com os meninos aqui. E a provocação que a gente faz desse bate-papo é que todos eles aqui mexem com tecnologia de alguma forma, independente de qual seja a especificidade deles, né? Cada um tem um produto bem diferente aí. E eles, eu não sou amigo das coisas, eles também são pais, né? Esse papel é importante também, de influenciar os seus filhos de alguma forma, e não necessariamente os filhos gostam da área que eles trabalham. Acho que isso é uma coisa bem interessante também. Então eu queria sim que começar pelo Carlos ali, que está na ponta, né, Carlos? Ou para o alfabético, mas não para o prato, né? Para poder se apresentar rapidamente aí, né? Falar com o cliente, ter fome. Bom dia, obrigado pelo convite, tá? É um prazer sempre estar aqui, sua campus, sua comunidade. Bom, eu trabalho hoje com tecnologia, como ele falou, tenho um laboratório que eu fiz desde um sócio, um amigo meu, chamado Giant Lab, que fica em São Paulo, não sei. A gente trabalha com Giant com várias tecnologias, com inovação. É um espaço de criatividade, de diálogo com o programador, muito preocupado com a Conspar. É considerado um FabLab, dentro da linha de diálogo com o FabLab, um mini FabLab. E um dos focos do gerente é o trabalho com drones, que está totalmente ligado a uma sonho de infância. Eu acho que vai puxar esse gerente daqui a pouco. Faço um doutorado em uma área específica chamada computação natural, que é a informação natural, da ciência da computação, depois mestrado em elétrica, foco em inteligência artificial, e hoje eu estudo computação natural, que eu posso falar um pouquinho mais depois. Então, é Pessoas que conhecem como o pai da Manuela, pessoal. Alguém, enfim, a Manuela.
Hoje a prática maior já está menor depois da questão de oportunidade e divulgar conhecimento. É um ponto social que falta de educação. Acho que é bem bacana isso. E um jovem procurado no mundo, como é que eu faço essa coisa de mim? Tem muita coisa acontecendo, às vezes a informação. Você escolheu, é uma coisa natural de você, né? Porque
E as pessoas falam, não, eu escolhi, porque eu escolhi ser analfabeto tecnológico. E aí eu uso dois exemplos das pessoas assim, olha, em 2015 eu trabalhava 8, até 16 horas por dia, dependendo da época do ano. Depois que eu comecei a usar a tecnologia no propósito, então, assim, a gente pergunta, só trabalho de no máximo 2 horas, 3 horas por semana. E isso me deu mais tempo ainda para estudar. E aí eu tenho uma outra hipótese também, que na verdade as pessoas talvez não estejam conseguindo estudar, e falta algum apoio delas, seja uma familiar, seja um óculos, um lente correto, vários desses fatores. E ontem ele me contou uma coisa, que era da garrafa do bilhete na garrafa. A gente estava falando sobre isso à noite e nem lembro exatamente qual foi o contexto, né? A gente estava falando sobre o ambiente de professores e tal, da questão da teatralidade. E eu falei, cara, eu vejo esse mundo que a gente vive às vezes como uma metáfora daquela história da garrafa, da mensagem da garrafa. O pessoal colocava uma cartinha na garrafa. Soltar pela mar, né? Você nunca sabe onde vai chegar. A gente hoje, diversas vezes, diante de gente, recebe alguns feedback, alguns retornos, a gente sequer imaginou que ia atingir. Porque, e muitas vezes a gente faz coisas também com outras pessoas nesse espírito de colaboração e de compartilhamento. Sequer imaginou. Então existe uma variável aí de aleatoriedade, né, do mundo random que a gente fala na computação, que é muito importante estar presente no nosso dia a dia hoje, e de alguma forma a gente não sabe lidar muito bem com ela, mas é porque de fato ninguém sabe, né, e é daí que surge a riqueza da coisa. Do aleatório, do universo de possibilidades. Acho que é uma coisa muito importante. Essa mensagem da pessoa pode mudar a vida dela. A gente brinca que talvez seja uma mudança, uma garrafinha com bilhete só que quântica. Porque está na mão de qualquer pessoa que quiser acessar ela. Faça uma mudança da sorte da pessoa. Então, por lá, dá um Google. Hoje tem muita coisa que fala,
fica uma semana sem luz na sua casa. Fica sem água. Nem o ar condicionado no dia de calor. Tem um monte de tecnologia envolvida aí. Quando a gente vem para ir para os parques, a gente fala, ah, não vou lá, tem um evento, né? E não é. É um evento trazendo conhecimento. Eu acho que é um evento que os jovens de outras áreas, eu fiz computação, depois fiz MBA em marketing digital. Então me envolvo muito, tanto com tecnologia pura, quanto o pessoal de mídia. E aí eu falo, ó, vocês são de mídia, eu acho que também foi coletada os vários outros eventos de tecnologia, porque pode te agregar, pode te aplicar, pode te dar o outro, pode te levar já. Hoje todo mundo que eu estou aqui, a gente trabalha em áreas diferentes, só que de alguma maneira a tecnologia acaba puxando um gancho. Então eu acho que é muito difícil, mesmo que alguém fale assim, ah, eu português e amassar a área, a tecnologia pode ajudar ela. Tem muita aplicativa, tem muita solução, e às vezes tem muita ideia boa que pode nascer ali de alguém que acha que não, eu não posso agregar a tecnologia. Todo mundo pode contribuir. E a gente com tecnologia, a gente não é pelo fato também, tem muita aquela história do ele mexe com tecnologia, ele conhece. Tecnologia é uma área bem ampla, quanto mais conhecimento a gente puder agregar de outras pessoas que acham que não são de tecnologia, é sempre bem-vindo. Bom, aqui para falar de tecnologia, eu vou falar duas coisas. Tanto só um pouquinho para a gente, pouco, dos pequenos até os universitários. A tecnologia é uma ferramenta maravilhosa. Eu acho que é uma ferramenta pouco utilizada. Eu acho que eu sou de uma geração que ia para a biblioteca, para livro, como a gente falou, da cidade para copiar software, eu tenho várias vezes. Em São Paulo é grande, a gente levava 2 horas para atravessar a cidade para copiar um jogo, para 4 distâncias. E uma coisa que eu percebo e que eu me preocupo muito é que a tecnologia ela é tão fantástica quanto um livro para te levar em diversos lugares diferentes. Porque a gente diz aquele ditado que você viaja como um livro. E dentro da internet você navega. Só que quantas pessoas realmente se dedicam para usar a internet para produzir conhecimento, para aprender alguma coisa? Eu tenho um filho de 10 anos, né? E eu estimulo muito ele. E ele fez uma coisa que me deixou surpreso. Nos últimos 6 meses, ele usa o YouTube para assistir canais que falam sobre games que ele gosta, em inglês, com legenda em inglês. Ele tem 10 anos. E eu conheci o Gabe Gabriele, que era o engenheiro da casa de tantos pais. E um dia eu virei comigo e falei, Gabe, você tem 5 minutos, a gente vai ocupar o tempo, eu vou te apresentar meu filho. Abri o WhatsApp, fizemos uma conferência e aí eu apresentei meu filho com o Gabe e meu filho começou a conversar com o Gabe e teve algumas frases que eu não entendi. Imagina, eu tenho 10 anos de idade e faz inglês na escola, não tem um curso particular de nada. Então eu estimulei que usasse a ferramenta, a tecnologia, para aprender alguma coisa. E tentando resultado, estou muito feliz com isso. Mas aí eu vi uma outra coisa quando se fala sobre tecnologia, que é o estímulo. Estímulo de aprender. E eu acho que nós temos que ter essa preocupação de estimular aqueles que estão em torno de nós para aprender com a tecnologia. Existem várias formas de aprender. Por exemplo, todo mundo aqui já está falando de lembrados, certo? João, meu filho gosta pra caramba. Eu procuro estimular meu filho que ele aprenda a desenvolver os próprios modos para o jogo. E é algo que está dentro da realidade dele, que ele gosta e ele faz isso. E isso é, novamente, utilizando a ferramenta de tecnologia como ferramenta de aprendizado. Eu costumo dizer que existem 2 tipos de pessoas, eu já nem brinco mais sobre o analfabeto digital. Eu digo que existem 2 tipos de pessoas. Existe o usuário de tecnologia, existe o desenvolvedor de tecnologia. E aí eu sempre faço a pergunta, meu filho, por favor, qual desses que você está
o usuário que vai ser utilizar ou você vai criar a própria tecnologia. Eu acho que isso é uma coisa muito interessante da gente pensar. Nós podemos fazer isso desde para criança pequena, como a gente pode fazer isso com os pais. E não depender de um estímulo apenas do professor, porque a gente sabe que os meios acadêmicos é um pouco complicado essa questão de estímulo. Mas entre nós mesmos, as comunidades e grupos, produzindo isso. Acho que isso vai ficar fácil. Acho que a tecnologia está aí para isso. A gente tem que tirar o problema. E vai lembrar assim, que não tem nada em mim, não sei se é só o usuário. Acho que só tem que saber se tem a pergunta. Então assim, dá para você ser só usuário, mas não dá para você realmente criar, né? Porque você pode criar uma coisa e usar a outra, então isso é muito diferente. Se você usa a tecnologia a seu favor. Isso, eu acho que o centro tem que estar no ser humano, né? Acho que tem que realmente utilizar o ser humano como centro, não necessariamente só a tecnologia que já vem de mim. Uma coisa que eu falo é que a tecnologia é um berço de tecnologia. Se você tiver a ideia certa sobre tecnologia, não precisa ser uma coisa da nada. Se você tiver uma excelente ideia sobre tecnologia, você pode virar um empresário de sucesso que vai ganhar milhões de presidentes. A tecnologia não precisa disso. Isso é fantástico. Eu estou atalhando uma hora sem. Eu tenho aqui a minha 5, eu sei fazer as coisas. Eu acho que a tecnologia é isso. A tecnologia é o meio, né? Não é o final. E assim, eu acho que é uma coisa bem interessante, comum aqui do 5, que a gente conhece. É uma questão que você falou, de que às vezes você trabalha demais, ou às vezes você faz uma coisa que você não gosta, e na verdade não, você pode achar o que você gosta e conseguir fazer o match ali, né? O que você gosta de fazer e o que você consegue ganhar dinheiro. Acho que isso é uma coisa que você consegue ganhar dinheiro também, como é que você pode utilizar o seu tempo, né? Eu acho que assim, tem várias pessoas que queriam estar, com certeza, nesse final de semana aqui na campus e não pode porque tem que trabalhar. Não que a gente não esteja trabalhando, mas eu acho que para a gente isso no cabo não é um trabalho. E eu queria saber o seguinte, você sonhava fazer o que estão fazendo hoje, né? Eu acho que o Carlos aí é um dos que menos trabalha entre nós, mas só fica brincando com drones ali fora. Né? Brincadeira, caramba, caramba. Mas assim, de pessoa, de repente passa lá e fala assim, pô, tô lá trabalhando, você tá aqui brincando, né, cara? Mas é bem bacana. É isso. Eu sempre busquei trabalhar com aquilo que eu gosto, de alguma forma. Eu trabalhei 15 anos com escritórios, com desenvolvimento, depois eu comecei a entrar com a inovação, aí dentro de empresa acaba se inventando uma carreira meio pré-programada, né? Você está virando coordenador, o cara que é técnico, muitas vezes no mundo corporativo não é visto como alguém sênior, então você acaba virando gestão, que é o mesmo, porque todo mundo tem perfil, foram me jogando para esse lugar. E aí eu fui íntimo a determinado momento e falei, putz, cara, se eu ficar aqui, eu trabalhei 14 anos na mesma empresa. E aí tá bom, jogou um salário, tava quentinho, tava. Eu falei, cara, se eu continuar aqui, eu vou ficar mais 15 anos morrendo pra fazer. E com uma série de inquietações dentro, assim, porque quando você tá num ambiente corporativo, nada contra o que é necessário, mas você tá dentro de uma estrutura que te foi colocada. E aí você segue ela, né? E eu senti que eu precisava dar uma sacudida assim, na minha cabeça e provocar. E num determinado dia eu cheguei pro meu chefe, né? Chefe é o que eu liderando,
livro livre, eu falei, cara, ele era meu grande amigo, a gente ficava tomando isso aqui, no bar, né? Eu vou, falei pra ele, eu vou sair de férias, e no meio das férias eu chamei ele, eu vou sair e falei, ó, eu não vou voltar. Como assim? Não, eu não vou voltar a trabalhar porque eu preciso fazer outras coisas. Aí começou, não, você não está feliz com seu salário? Você não procurou comigo? Não, está tudo bem. Você acha que você está feliz com seu salário? Não, acho que está bom o salário. Você acha que tem outro desafio daqui dentro? Não, cara, eu tenho um desafio na vida. Assim, não tem nada contra, tudo bem. E aí eu cortei o que eu chamo de cordão umbilical, assim, com essa estrutura. E me lancei nesse universo de possibilidades. Aí foi nesse momento que eu parei para responder essa pergunta que o Tati colocou. É, ok, agora que você não tem nenhuma regra, nenhuma estrutura onde você está colocado, o que você quer e vai fazer? O que você gosta? E aí eu fui resgatar esse lugar da infância. Putz, tem que ter o meu sonho com essa ideia de laboratório. Eu morava numa casa que os assim, meus pais tinham um porão, e eu ficava naquele porão, assim. Meus pais me deixavam muito ficar na rua, eu era um pouco receoso, assim, estava vendo. Eu falava casa, no porão. E aí eu ficava inventando coisas, montando coisas, querendo criar estrutura de laboratório. E cara, eu vou montar um laboratório. Aí minha mãe, ela brinquinha, né? Como assim, você tá ficando louco? Como você deixa a mãe crescer? Aí a sociedade começa a te olhar e fala assim, ufa, vai ficar ela, vai dar ruim. E aí eu comprei uma sala, o dinheiro da rescisão que eu tinha comprado, daí eu comprei uma sala para gastar no centro de São Paulo. Aí começa uma série de questionamentos na vida. Por que uma sala? Eu não sei. Eu acho que eu preciso um espaço. Tá, eu vou aceitando. Enfim, vou lá fazer isso daí. Não é só eu vou falar, mas no fim das contas, indo atrás do que eu gostava, que era de fato inventar coisa e eu tinha de fazer uma coisa voar desde pequeno, não deu certo. Aí eu falei, bom, tem drone agora, né? Lógico que eu já imaginava, porque também não é uma coisa completamente aleatória, sempre. Né? Mas bom, drone, se eu conseguir fazer um drone, acho que eu vou ter um lugar aí, porque esse negócio tá ficando mais famoso. Toda vez que eu via um drone, eu tava fascinado, todo mundo ao meu redor ficava também. Se eu conseguir fazer um, minha mãe vai olhar pra mim e fazer nada. Tá entrando no eixo. E aí foi o que aconteceu. Sempre buscando esse negócio. Aí acabou dando certo. Eu fui atrás disso e era sempre uma brincadeira. Na hora que eu vi o primeiro drone voando, eu falei assim, na hora que eu fiz o primeiro voar. E aí hoje eu vou o drone lá fora e as pessoas param pra ver. Né? É fantástico isso. Funciona. Então, eu hoje no Mirante, todo mundo que entra lá, eu gosto de explicar e falar assim, me diz, o que você gosta efetivamente? Ah, mas é difícil para a pessoa responder. E eu também não quero colocar aqui uma ideia de que é sempre possível, porque às vezes não é, né? Às vezes você tem as contas, não é um caminho tão fácil e trivial. Mas existe uma possibilidade, eu acho que tem que ir atrás dela. Se você gosta de moda, de repente você encontra um caminho da moda que escolhe para você sentar aqui nessa cadeira, né? E se você gosta de empinar pipa, como já aconteceu, pessoas passarem por exemplo, o que você gosta? Gosto de empinar pipa. Isso é mais difícil agora falar, mas você não vai ganhar dinheiro. Mas ainda nesses casos tem uma possibilidade, uma coisa boa, né? Não sei se der tempo. De ensinar alguma coisa. E quando eu trabalho com moda, né?
indicador de uma tendência, deixar ela ativada. E eu gosto de criar roupa. Infelizmente, fazem 3 anos que eu tenho uma roupa nova, mas infelizmente, eu tenho que trabalhar, as roupas continuam vendendo. E com isso, eu tive mais tempo de estudar. E com mais estudo, eu comecei a trocar algumas coisas. Então, eu estava pensando em estudar comunicação, relações públicas, não era assim, ou fazer moda. Eu fiz isso e comecei a conhecer para o país. Chegar no limite, tudo no limite, né? E aí a ideia é não me limitar. Então, por exemplo, agora eu estou mestrado em bioquímica, que era uma coisa assim, tipo, eu nunca imaginava o que eu ia fazer. Agora eu estou lá com espaço fazedores ali, estudando código, computador, é uma coisa que eu nunca ia fazer. Então, eu me vejo como ser importante. Eu acho que eu seria muito chato, né? Se eu imaginar que eu ia ter presente só uma coisa. Imaginar fazer as coisas que eu vou fazer, que pode trazer um benefício em prol da sociedade, técnicas. Minha história desde que eu com o Carlos. Eu trabalhei na área de tecnologia desde de novo, assim, como foi ninguém para fora, então eu falei que eu vou falar com o Marco, vai acontecer novo. E aí eu trabalhava numa empresa já há uns 12 anos e aí que bateu o segundo ano que eu queria ficar um mês e fazer um tempo. Cara, você falou, eu tenho 1 ano de aprendizagem, conversei com o diretor, falei, ah, eu tirei, eu preciso de 30 dias de férias. Falei, não, só dá 20. Então, a gente teve um problema aí. E aí eu lembro que chegou o final do ano, eu falei pra minha esposa, olha, quero fazer um intercâmbio e já estou com 30 e poucos anos, é uma coisa que eu deveria ter feito antes. Já passou, você nem pediu o ano, assim, falei para o diretor, ele posso ir? Ficou, ah, não tem jeito dos 30 dias. Tá bom, uma semana depois eu tive uma passagem de curso de 14 semanas. Pedi a conta aí, fui embora. Estava casado, a mamãe era pequena, e falou, pô, você é louco, você vai embora, você não está velho para fazer um intercâmbio. Não, eu era um sonho que eu tinha, queria fazer, queria dar uma reciclada, nunca tinha viajado para fora e queria fazer isso daí. Voltei depois e agora, empregado, o que eu faço? A própria empresa acabou me recontratando, eu acabei ficando mais de 2 anos, depois pedi a conta de novo e hoje eu presto serviço para ele. Então é o seguinte, continuo na mesma empresa, a única coisa que eu vi foi o seguinte, ó, eu não quero mais isso todo dia. Porque eu percebi que trabalhar para mim, trabalhar em empresa grande, não estava me satisfazendo. Porque eu queria entender, eu queria crescer gente, eu queria criar network, hackathon. E mesmo trabalhando com tecnologia, eu percebi que para eu me atualizar, não era só eu ter curso. Eu precisava conhecer pessoas que estavam inseridas em outras coisas. Por exemplo, quando a gente fala assim, de moda, de joelhos, cara, eu conheci o Renan, acompanho o trabalho dele, mas é uma coisa que se eu não tivesse criado no network, talvez eu não teria criado esse interesse. Já participei de um hackathon, sei lá. E aí, por conta disso, acabei levando minha filha de 9 anos para um desses eventos. Ela ganhou, ela desenvolveu um interesse social, e aí ela acabou palestrando na Campus Party de São Paulo e na Campus Party do Brasil. Tem 9 anos, já foi com a Microsoft, enfim. Não sei se ela vai seguir a área de tecnologia, mas eu falo para ela, você pode seguir o que você quiser. Desde que você seja feliz. Nunca sou da minha, ela queria estar muito hoje aqui no evento, encheu o saco. Ah, filé, mas não deu para trazer. Espero que na hora aí eu tenha uma oportunidade de conhecer ela. Então acho que a mensagem que eu deixo aí é, desde novo, acreditar. Sempre vai ter muita gente empurrando para trás e você tem um monte de gente empurrando para frente. E a gente é o time que está empurrando você para frente. Vai lá, acredita no sonho de vocês, toca a bola, enfim, permita, que eu acho que é isso.
dele, eu acho bem legal o jeito que ele traz para a sua parte. Uma coisa bastante tua, como pai. Parabéns pela iniciativa. Falar da história um pouco. Falar da minha história. Você quer falar da história que eu quero? Mas a versão resumida. A versão você tinha um sonho em fazer. Fazendo, você tá fazendo hoje, né? Quando eu era criança, na verdade, eu morava no interior do Paraná e eu trabalhava na roça. Então você imagina que tipo de sonho que eu tinha. O sonho que eu tinha era conseguir acabar a bateria do radinho do pica da minha para desmontar o rádio do pica para descobrir como produzir a sola. Então esse era um sonho que eu tinha, né? Ter a chance de ter o contato com a tecnologia. E ela comprovar que o radinho do pica. Desmontei um monte e aprendi que sobra aquela coisa no final. E depois, com o tempo, eu comecei a ter acesso à tecnologia, na verdade. E para mim, a tecnologia foi transformadora, porque uma criança que veio do interior, da roça, boia fria, de repente estava tendo acesso à informação dela. Então, quando eu cheguei em São Paulo, que eu me mudei para lá, eu comecei a fazer curso na área de tecnologia, tecnólogo, tecnologia, na área de perneria mecânica, um monte de coisa, e aquilo foi um bom. E aonde eu cheguei além do que eu imaginava. Eu não conseguiria sonhar metade do que eu já realizei. Por exemplo, a própria Tatupara entrou em contato comigo, isso faz parte da história, e disseram assim, olha aqui, nossa, o pessoal gosta da tua oficina de chão e uma empresa entrou em contato com a gente que eles querem fazer parceria com você. Mas eles querem que você faça uma oficina de chão com o tema que eles escolheram. Se você concordar, eles vão ser seu parceiro. Eu falei, sério? Eles ligaram aqui, te procuraram e querem fazer a parceria. Eu falei que ia conversar com você primeiro, que eu sabia se você queria, e depois ia fazer o contato. Eu falei, ah, qual é a empresa? Eu falei, cara, é uma empresa pequena, cara, uma tal de Walt Disney. Quando ele falou isso, eu falei, cara, isso é sério? E aí eu fiz parceria com a Walt Disney. Imagina, eu, cara da roça, que ensina robótica hoje, a Walt Disney procurou para ser parceiro. E aí a oficina de chão que eu fiz em São Paulo foi maravilhosa. Teve 140 pessoas participando da oficina durante as noites da Campus Party. Ou seja, algumas pessoas iam dormir, outras pessoas iam fazer robô. Né? E foi lindo. Uma outra vez foi uma outra empresa pequena chamada Intel que me procurou. E uma outra vez uma empresa me ligou e falou, você é o cara que ensina robô. Robótica, você faz robô, o que faz? Você vende? Eu falei, vende. Você tem algum contato de empresa que comprou? Eu falei, não. Ué, mas você vende? Ele vende. Mas você não vendeu nenhuma até agora? Não. Porque o pessoal prefere alugar os que eu tenho, que leva, e aí eu já faço uma palestra e tal, e acaba ficando em crise. Aí o cara, tudo bem, cara, muito obrigado. Nunca mais vem. Passou 6 meses, quizinho, tudo bem, cara? Você faz o robô, né? A gente já viu um monte de matéria sua, inclusive que o pessoal fez e tal. Estou te mandando um e-mail, você faz 8 robôs para mim para daqui 2 meses. Aí eu falei, não, calma aí, você não quer ser meu cliente? Eu falei, não, pode fazer. Aí eu vendi 5 robôs. Para uma empresa pequena chamada Revenue. Aí hoje, se alguém virar para mim e falar, você já vendeu robô na faculdade? Novela tal, capítulo tal, personagem tal. Entendeu? Então, eu brinco, eu falo que sonhar, a gente tem que sonhar para realizar. Né? Eu acho que todo mundo aqui realizou os sonhos e todo mundo vai concordar comigo. Nós temos que ter mais sonhos ainda. E os sonhos não podem ser os limitadores, do tipo, olha, o sonho de chegar até aqui, não. Você tem que sonhar de chegar até aqui e passar disso. Uma última coisa, duas coisas super legais que aconteceram só para fechar essa história dos sonhos. Foi uma empresa que me ligou e falou, olha, a gente quer fazer uma entrevista por telefone. Pode? Eu falei, pode. O Gaís Valente Campos Pari, entrevista por telefone, é uma coisa mais normal para mim. Respondi um monte de perguntas, quando chegou no final, a nossa melhor condição. Na verdade, eu sou mais santo. E a sua entrevista ela vai no site da Nissan, porque nós temos um lema que chama Quem Se Atreve. E você é o cara que mais se atreve que conheço. E nós vamos te indicar para correr para a tocha ali. Eu no telefone e falei, aham, sei. Me manda um e-mail, por favor. Porque eu não acreditei. A mulher me mandou um e-mail, era da Nissan,
E 8 meses antes da tocha passar aqui na região, eu já tinha sido aprovado pelo Poli para correr com a tocha olímpica por conta do trabalho de robótica educacional que eu faço. Então, pensa, sonhar é a base para a gente construir tudo que a gente quer. E depois da tocha olímpica, eu fui surpreendido com o convite de um amigo nosso, que virou na Campus Party e disse assim: Pismonza, no palco principal. Pismonza, o negócio é o seguinte, a gente gosta muito do que você faz, então eu vou te convidar aqui no palco principal, no encerramento da Campus Party, eu quero saber, você palco assim, embaixador da Campus Party? Eu parei assim, tipo, o quê? Como? Não acreditei. E aí eu me tornei embaixador da Campus Party, sou um dos 5 embaixadores da Campus Party no Brasil. Então, é muito gostoso, muita coisa legal, e aí você contar isso para as pessoas, só nesses pontos chaves que aconteceram, é fantástico. E só a última coisa, recentemente vendi mais robôs para a Globo, que faz parte da novela Venezuela. Eu já tenho, acho que, 8 ou 9 robôs que eu vendi para a Globo. Daqui a pouco eu vou ter que fazer uma lista, assim, tipo, quantos robôs eu fiz só para a Globo. E é muito legal isso. Hoje, se alguém perguntar o que você faz, faço. Vendo. Se quer contar, eu não sei se é Globo, eu poder te atender, mas tem uns capítulos lá que você vai ver. Então, acho que sonho é isso. Sonho é o que nos motiva, é o que faz com que nós sempre temos passos para frente, nunca passos iguais. Eu acho que a gente tem que se desafiar a cada sonho a fazer algo maior ainda. Eu estou estudando o que eu posso fazer, que vai além disso tudo que está acontecendo. Eu acho que mudar o mundo, despertar o interesse das crianças, dos adolescentes, para um futuro novo, acho que vai ser o maior desafio. E cada vez que eu falo Globo, eu recebo. Você falou isso na Inês, eu fico trabalhando ali pelas considerações finais, mas eu vou nem devolver o próprio case, que não deve ficar levado em tempo. Mas eu queria que os outros três ali fizessem as considerações. Tem um ponto que eu acho que às vezes falta nas pessoas, eu acho que é tão natural para a gente, eu acho que falta para muita gente, que é aquela questão de você. Não só fazer as coisas, mas eu acho que você compartilhar, você estar junto com outras pessoas, você fazer isso junto, realmente, em grupo. Né? Seja em grupos no próprio espaço, ou seja em grupos em eventos, né? Grupos, ou network se faz. Então, eu queria que vocês, cada um, fizesse alguma consideração, deixar algum recado para o pessoal, que o negócio está bem no finalzinho, isso a respeito da importância disso para vocês. Né? Eu saí da empresa, comecei a ser um candidato, isso também era uma coisa que eu batia na minha cabeça e falava, mas como eu vou me inserir nessas comunidades se eu não conheço muito bem? E aí eu percebi que a comunidade é uma mãe, relação sempre aberta. Você pode encostar que gente que é de comunidade vai te receber e não existe nenhuma rixa, né? Tem uma comunidade hoje. Você quer ir lá e aprender o nome, aprender tecnologia, aprender a robótica, vai lá e um vai conversar com o outro e é como se fosse uma fraternidade. Eu comecei a ir em algumas comunidades, depois comecei a ir em eventos, depois participei de muito hackathon, que são essas competições de tecnologia. Me criou muito network, e estabeleceu um contato com empresas e com pessoas. Eu achava que eu nem ia chegar, não ia ter contato. E aí eu acho que são pontos que você começa a ligar. Talvez não tivesse sentido esse network lá atrás, na minha época de faculdade. Talvez eu teria uma rede muito maior. Mas, realmente, nos últimos 2 anos, acho que eu criei de contato com comunidade, com hackathon, com network, com os pares, com eventos. Foi um pensamento grande e gratificante. Então hoje eu trabalho menos, ganho menos. Não vejo o dinheiro como o principal ponto da minha vida hoje. Eu percebo que esse trabalho hoje me deixa muito mais feliz e completo. Então acho que no fim das coisas, quando você para para pensar no problema, acho que eu estou no caminho certo. Deixa a gente mais feliz e realizado. Essa é a mensagem. Sou um ponto para você.
vocês aí, participem com a comunidade, conversem. Eu acho que existe muita tecnologia disponível, existe muita informação, é fácil de chegar, né? A gente tem um celular que é uma ferramenta poderosa, e mesmo que, pô, tem comunidades que é de WhatsApp, tem gente do Brasil inteiro, que a gente se conversa e em algum evento fala, pô, eu te conheço, né? Pessoalmente, você vai lá, aperta a mão e fala, pô, que bacana que eu te conheço. E eu acho que é isso. É interessante que você fala que você ganha menos, mas você tem filho e todo mundo quando tem filho pensa, agora preciso trabalhar mais, agora preciso ganhar mais dinheiro. Na verdade, a gente fez a chave inversa, né? Agora a gente precisa de mais tempo para curtir mais com os filhos, para proporcionar algo maior para ele, coisa que nossos pais se absteram de estar próximo da gente para conseguir comprar uma casa, para a gente conseguir dar uma educação, né? E aí, por exemplo, no tempo que eu estava aprendendo sobre tecnologia, eu falava, mas Afonso, se eu compartilhar o que eu conheço, que eu aprendi, por que eu vou ganhar dinheiro com isso? Eu não sei, vou ensinar outras pessoas. Então, é tipo essa coisa da galinha, você dá o conhecimento para todo mundo e em troca você vai atingir níveis de network muito mais longe do que só fazendo produto diretamente. Então com isso você consegue ter uma. Como se você fosse um investidor de ações com carteira diversificada. Em vez de você ter só um business, você deixa a sua vida inteira, você tem um risco maior. Por exemplo, eu vou investir na Petrobras porque é uma ação conservadora. No caso, não é? A gente vê que um dia ela cai. Então é muito mais fácil você investir a sua vida em várias sementinhas e ficar arrancando ela e a comunidade. E é isso, assim, não sei. A gente consegue pegar por essas sementinhas de 3, 4 delas por assim, para as crianças, proporcionar a ela uma vida de mais qualidade, de menos disputa. E é isso que a gente espera. Eu acho que tem uma coisa importante dessa história que é você comentou dos nossos pais que propiciaram essa situação, né? Eu acredito muito nisso no processo, né? É mais fácil para a gente falar, obviamente, agora dessas coisas que a gente se baseia, outras pessoas que vieram atrás da gente ralaram para a gente poder conseguir chegar até aqui, né? Então, a geração anterior à minha, eu tenho 38 anos, a geração anterior à minha, dos meus pais, elas estavam naquele sistema onde a patente era importante, né? Então, via naquela estrutura, então, vamos construir um negócio aqui, uma empresa registrava aquilo, porque se alguém descobrisse também, quisesse fazer, teria que pagar processo para isso, enfim. E aí, isso hoje caiu, né? Algumas pessoas que às vezes a gente tem interface, vem nos procurar e falar assim, ah, bom, vamos fazer isso, vocês estão fazendo esse drone e tal, vamos registrar esse negócio, porque isso é muito importante, assim, né? É valioso. E você fala, não, vamos registrar. Não tem por que registrar, porque isso aqui, até mais no drone, isso não vale nada. Isso aqui é o uso que se vai fazer da tecnologia, que hoje é o mais importante. Então eu posso te ensinar a montar um drone. O que você vai fazer com ele é a parte diferenciada, né? Esse é um conhecimento que está aí. Se eu não te ensinar, alguém vai ensinar, você vai aprender sozinho, você vai pegar na internet. Né? E então, mas isso é uma evolução, né? A gente consegue falar sobre isso hoje com propriedade porque tivemos condições para chegar até aqui. E aí, para finalizar, eu gosto muito de fazer metáforas com a biologia, porque eu estudo computação natural, que é a computação inspirada na biologia, e não existe tecnologia mais avançada hoje no mundo do que a natural, né? Se pegar o cérebro, os insetos sociais, eles são milhões de anos de pesquisa, né? E se você observar a natureza, não existe segredo na natureza, porque o princípio básico de transmissão, de conhecimento, de evolução, é a troca genética, né? Então, na natureza, as coisas se dão porque, em algum momento, dois seres trocam o seu código genético, dão um pouquinho de cada um,
transfere isso para o terceiro. E nessa troca, alguma coisa pode sair melhor. Pode sair ruim também, mas aí o sistema se autorregula, né? Na média, existe uma tendência de evolução. Então a natureza está aí para dizer isso. Não precisa guardar nada. O segredo está aí. E eu acredito muito nisso, né? No compartilhamento, acho que é esse o segredo. E muitas coisas se dão hoje na nossa vida por conta dessa rede, desse contato. Obrigado pelo questionamento de todo mundo aí. Né? A próxima palestra nossa aqui vai ser o Juan, da Agricultura, né, meus meninos aí do Popcorn. Se vocês quiserem, já colocam a projeção. Enquanto a gente vai abrir aqui um momento para considerações, a gente tem ainda uns 5 minutinhos ali, né? Para poder, se alguém quiser agregar alguma coisa, fazer alguma consideração, seja alguém que está aqui. Pergunta para o Tomé ali, que eu paguei aqui fazendo uma pergunta também. Está dando dinheiro aqui nessa mesa. A gente fala de compartilhamento, mas em alguns momentos a gente tem que usar com essa pergunta. Queria ver esse momento aí. Se alguém tiver também, só para falar, a gente vai ter um problema. Então, você falou do lance de troca genética, né? Fiquei pensando, mas talvez tenha uns observadores que vão falar, mas peraí, a troca genética, ele praticamente já garantiu a sobrevivência dele. E hoje essa coisa da patente, talvez tenha uma discussão muito grande dentro da universidade, porque a gente fica lá dentro da universidade, depois a universidade paga a gente para fazer tudo isso, e aí a gente faz o projeto vivo, o programa, mas ele sai de um paper. Ele fica no paper, você vai lá para a patenteira, e aí a indústria acha incrível e fala, beleza, vou esperar 20 anos, 30 anos, agora para a gente acabar, a gente não vai ter dinheiro. Não sei se é uma pergunta, agora eu tenho que ser. Um comentário sobre isso, porque eu estou no ambiente acadêmico também, eu faço doutorado e eu percebo que o mundo acadêmico está numa crise. Né? E os próprios professores falam, né? Essa professora aqui, vocês devem saber o que eu estou falando, que é a universidade, o modelo como ela está construído, está em xeque agora, mas esse mundo todo. Né? Outro dia eu estava conversando com o meu orientador e a gente, outro dia, semana passada, a gente veio para cá, para ele. Ele virou para mim assim, eu estou achando que o seu doutorado a gente vai ter que fazer diferente. Porque talvez a gente tenha que começar pela defesa da tese, fazer a parte prática, experimental. Depois que você estiver com ele pronto, você vem aqui para fazer os créditos e cumprir o pro forma. E eu nunca esperava isso dele, que está representando a instituição, mas ele. Porque a universidade está em questionamento. Então, todo mundo, toda a coordenadoria, toda a direção está parada, é tipo dessa universidade e de outras, porque de fato, assim, não faz sentido você escrever um paper e depois de não sei quantos anos ele virar tecnologia aplicada. Né? Então, a gente está no meio do olho do furacão, a gente só vai conseguir enxergar para esse momento da história daqui a alguns anos, olhar para cá e a gente vai conseguir entender. O que aconteceu lá em 2017, 2020, era o momento da transição. Agora, em 2030, a gente já sabe o modelo. Então, é a dificuldade de estar vivendo esse momento da história, que é ótimo. Entendeu? Alguém mais? Alguém A primeira questão das comunidades que eu pude presenciar, que você pôde viver isso. Inclusive, eu conheço o Alexandre hoje por uma besteira, assim. O pessoal falou, vamos lá, a gente está se reunindo na terça-feira. Falou, vamos lá fazer o quê? Não sei. Então, não. E acabei chegando ali e a gente começou iniciando um projeto ao foco social, assim. E é um negócio que, se você estiver sozinho, você não pensa, você não chega nisso. Então, é indiscutível. Se você tem alguma dúvida sobre o potencial das comunidades, fala um dia, só um. Pega e se cobre, assim, fala para a namorada, fala assim, me cobre, me manda. Outra coisa é a questão dos sonhos, eu achei interessante, até porque eu sou desenvolvedor, só trabalho com isso.
E um ano, mais ou menos, atrás, eu justamente descobri a bioinformática. Até eu dei risada a hora que eu falei, meu Deus, cara, moda, agora tem tecnologia, tem que estar bioquímica. E eu, no começo eu vi, eu falei, tá, mas eu não sei nada, eu gosto da game. E aí eu acabei encontrando a Data Science que vai fazer, que eu percebi que pode fazer esse link. Mas foi o quê? É tentar. É um negócio que eu gostava, eu falei, tá, pular daqui pra cá não dá. Eu não tenho como simplesmente falar, larguei tudo e vou embora. Então, como é que eu faço? Como é que é essa ponta? E demorou. Teve bastante frustração, assim, mas funcionou. Então, vejo que isso é importante. E a última coisa, eu acho extremamente interessante esse formato que foi feito aqui. E eu acredito muito nessa questão da experiência. Até como o Carlos comentou hoje, já mudou muita coisa. Então, não tem aquela, eu preciso do meu professor. Né? É, eu tive a oportunidade, estou tendo a oportunidade agora, justamente de fazer esse... essa provocação para uma pessoa, é uma pessoa que ela acabou sofrendo com uma deficiência, uma desgraça assim na vida, e estava totalmente sem nada, sem rumo, falava, ah, estou aqui vivendo, e isso aí. E eu falei, viu, mas você já viu falar em programação? Eu não fiz mais nada, só isso. Eu fiz uma pergunta, e a pessoa acordou assim, tá? E a todo dia me chamando, e Facebook, alguma coisa, pedindo dúvida, e com dois contatos eu consegui um curso, então é assim. Só de você querer, eu vejo que tem tanta gente, tanta coisa que a gente pode ajudar para o nosso redor, e às vezes é só realmente parar a conversar sobre isso, parar a ter essa discussão assim, que a gente nem sabe o potencial que a gente tem, né, de poder ajudar uma pessoa. Só fazendo uma consideração do que você está falando, acho que a educação hoje, que o Carlos falou, é importante, ela tem que mudar. Porque o aluno hoje ele vai para a sala de aula, ele fala, pô, não viu o que eu estou vendo aí, eu vejo na internet. Ele quer que o professor chegue com um pouco mais, e acho que a tecnologia pode agregar, o professor pode usar a tecnologia para despertar esse interesse. E talvez quando ele está dentro da comunidade, ele consiga enxergar esse interesse que ele não veja dentro da sala de aula. Semana passada eu estava num evento voluntário e tinha uma mulher com uma deficiência e ela começou. Uma área bem afastada de São Paulo e ela começou a estudar tecnologia assistida. E aí começou a estudar tecnologia 3D. Por quê? Porque ela tinha muita dificuldade na operação do dia a dia, na hora de cortar uma carne, na hora de cortar fazer um bolo. E aí ela foi para o Fábio Lago, encontrou um pessoal que poderia ensinar ela a mexer com tecnologia 3D, desenvolveu lá um protótipo e ela mostrou para a gente as fotos que ela tinha desenvolvido um protótipo impresso na tecnologia 3D, onde ela podia achar a carne, o frango e fazer todo o trabalho dela no dia a dia, desde cortar uma verdura, e tinha feito um outro que era um apoio que ela conseguia fazer bolo, e aí quando ela pegava a bandeja para jogar a massa, ela encaixava ali, desenhou da cabeça dela. Quer dizer, se você for olhar, você diz, cara, quanto tecnologia não deu oportunidade para ela se inserir para entender, né? Agora eu me sinto dependente para fazer uma tarefa tão simples. Eu acho que isso é uma coisa bem bacana. Essa questão fala de vocês uma duas coisas, assim, fala da posição, então ela tem que ser sempre navegando, né? E a outra da parte de humanas é dependência. Quanto mais é o padrão que todo mundo tem, mais depender de outras pessoas, mais se adquire sua dependência. Agora, se para aquele padrão da individualismo do passado, que é eu consigo chegar sozinho, realmente é isso aí. Nós já tomamos aqui 2 minutos da próxima palestra, então se eu colocar agora, vou deixar com essa galera, também, se quiser pensar mais alguma coisa. Nós falamos por aqui, a gente fez um portal para começar a palestra aqui, né? Quem quiser falar um pouco também a respeito da empresa aqui em local, né? Que a gente tem bastante coisa aqui para estar. Agradeço aí a presença de todos, eu não vou pagar o boleto, não vou fazer a pergunta, né? E realmente, gente, assim, façam juntos, né? Acho que
grande questão é essa. E muito obrigado a vocês.